ci vediamo la prima volta. We are the champions. It's only over when it's over. With the right moves, they take this win. Amateur hour is over. Time for the big leagues. Introducing your champion. Get ready for a light show. Eita, demora pra pegar o celular. Acho que não vai cair ninguém aqui não. Ready up. Ixi, vai cair uma esquadra ainda com o coitado. Ah, foi mal, se deu uma manjada aqui, eu achei que ia dar. Onde é que tá caindo? Caramba, lasca. Sem arma. É, realmente foi mal. Me mijada falou mais forte. Acho que tu foi mijar de novo. Ui, bicho, eu achei que ia dar tempo. Me perdeu. Caralho. Bota um balde aí, ó. Ah, viado, mano. Ah, eu devia ter acertado esse tiro. Não bem, o cara me miou lá do lado. Ah, vai morrer, otário. Ah, não vai não. Merda. There was a singer. There's a camera. Você que manda, pô. Ai. Aí eu quero tirar. Quero que chegue logo esse spec pra eu ganhar logo nada. Ai. Vou abrir esse spec aí e vou tirar uma lendária pra 9-9. Avalanche do além. Vai ver. Oxi, é só pra mim que tá descendo o ícone do Apex o tempo todo, hein? Não, é pra mim também. Ah, aí. Meu Deus. Eita, jogo ruim, velho. Ô, jogo ruim. Ah, jogo ruim, meu Deus do céu.
Já é um ano pra galera ficar pronta, aí. Como é que se faz isso? Oi, o cara aí não vai vir, não? Ué, é merda. Ele demora um século pra entrar, velho. Droga aí, Tata. Tatu. I'm ready for a match. Real men use iron sights. O que que é rachadinha, hein, velho? Heavy artillery. Ei, Rafael. Oi? O que que é rachadinha? Rachadinha? É, rachadinha. Sei lá. É, valeu, Rafael. Valeu. Esse aqui ele me dá uma explicação mó legal, mano. Deixa eu ver isso, olha. Aqui na notícia, Flávio Bolsonaro vai ser investigado por suposto crime de rachadinha quando era deputado estadual. O que é rachadinha? 30. Não entendeu nada que eu falei, né? Entendi, peraí. Let's land here. Here we go, ready up. Achei aqui, ó. Mentira, achei não. Achei. É o processo do carro parlamentar rouba metade do salário dos assessores. Que? Repete. É o processo no qual. Peraí. O senador rouba metade do salário dos seus assessores. Que massa, bicho rachadinha, velho. Meu pai. Vou deixar a gata de boca. Uma rachadinha, rapaz. É. Tanto não mais massa. Body shield here. Rachadinha. Level 1. Attention. First blood. Body shield here. Level 1. O tatu tá botada. FNGs always go first. Tatu. Ele... Ei, tatu. Thanks. Oh, a skin feia que eu tenho pra Eva, viu? O urso polar. É tipo aquelas skins que eles têm que dar pra alguma coisa. Alternate G7 Scout, yeah. O que será de mim? Wingman here. Shotgun ammo away. Ah. Thank you. Gotta hop up here. G7 Scout, yeah. Eita porra.
Quem pulou foi. Aí foi a. Thanks. Tem ter. Ah, agora eu tô bravo. Eu tô de carga lá na. Shotgun bolt here. Level 2. Lá na PQP. Agora sim. You're welcome. Tem que estar preparado pra ver aí nas estatísticas. You're welcome. Matar o GC. Gotta hop up here. Barrel choke. Narrow the spread. Eu quero minha pistolinha. Quero uma 99. Let's reposition here. Mozambique. É isso, 99. Meu fuzil de ação. Watch for that. Ah, não, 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 para aqui. Tô no meio da rua, velho. Tumou, tumou, tumou. Caramba, velho. Rafael, vem cá me ajudar. Dá o robô aí. Cadê tu? Tô voltando. Derrubei um. Lá na porta. Aqui, ó. Eita, mano. Segunda vez que o cara quase me mata ali no mesmo lugar, mano. Roubou um, foi, Rafael? Foi, mas acho que já levantaram. Tô esperando vocês aqui. Tô só na porta. Não, estão fugindo. Aí levantou. Just giving my shields a recharge. Sem vida. O outro tá sem vida também. Fetching myself up a bit. Give me a sec. Recharging shield. Deploy and help. Ah, velho, tá bloqueando, velho. Meu Deus. Just giving my shield a recharge. Eita, vai ajudar a tatuar agora. Eita. All good. Recharging my shield. Attention. Delivering care oh, package. Que tô... Just giving my shields a recharge. Healing up. Eyes are open now. Era ele que tava me olhando. Just a sec. One second. Vai lá, vai lá, vai lá. Opening fire. Pica. TTZ Pedro Alves na minha conta. TTZ Pedro Alves. É rápido. É, essa tua aqui tá é muito pra costa, bicho. Não faça isso mais não, na moral. Tem que prestar atenção, bicho. É tão importante assim perder uns pontos, bicho. Oxe, o que tá. Se for, é só tu sair pela rede, pô. Falta já 70. Fica a dica. Falta 70 pro eu... Opa. Dessa merda que tava. Eu disse a vocês que essa G7 ia voar. Ninguém acredita. Olha. Solta o robôzinho aí, Rafa, porque esse escalo aqui era tão merda que não tinha nem. Tinha nem vida. Vixe, Maria, bando de pobre. Fudido. Pobre. Eita, só peguei coisa inútil. Phoenix Kid here. A safe já tá vindo aí, viu? Não achei minha pistola. Que, que bad. Not very close. Punching a tunnel. Let's explore. Forget that. Ah, tem cara subindo pelo outro lado. Target over there. Lá de Gibraltar.
Rafael, eu vou mandar a real. A gente tem desvantagem no campo aberto por causa da numeração. É bom a gente se esconder em casa. Se esconder não. É bom a gente ficar pelas casas. E a gente vai ter pelo menos uma igualdade. Tá com que arma aí? Flap 99. Beleza. Dá pra trocar de perto de boa, então. Tem cara aqui perto. Beleza, os caras vão sair ali, né? Boa. Let's go this way. One minute. Ring's pretty close. Quer fechar da lifeline ali? Ring's not too far. 45 left. Malícia matou Noxios. We're close to the ring. 30 seconds left. New kill leader appointed. New kill leader, go on, watch out. Entendi que porra é essa ainda. Might be something good this way. Cadê? Isso aqui, essas placas aí. Forma de cúpula. Sei lá, é só pra ficar bonito mesmo. Agora me diga, se é um planeta alienígena, por que que tem construção humana? Ó, o cara voando. Fica aqui dentro dessa casa, do jeito que eu falei. E tem um portal. Eles vão vir pra cá. E o portal não é deles, não. Aí! É. Agora a gente acabou com... Agora não é isso. Só tô disfarce. Ainda não, Rafael. Acabou o elemento. Portal aqui. E esse portal aqui? É o que eu disse. É daí até lá na metade. Então cuidado aí. Caralho, olha aquilo ali, rapaz. Os caras pensam que a gente é burro, velho. Na moral, mano. Estão tudo marcando paradão, né? Tem alguém virando em mim. Vou baixo, rapaz. Embaixo também, rapaz. Tô indo. Pode morrer. É muito miado, né? É muito agora. Ele tava de dourado, pô. Foi lá, Rafa, mãe. Ah, eu tava de roxo. Tranquilo, tranquilo. Caramba, esses caras são podres, hein, velho. Não tem medkit não, velho. Aqui, ó. Medkit here. Deixa eu usar meu sininho. Acho que eu tô com menos 4. Ai, ai, ai. Ixi, tô com leve depressão que tem cara nos pés aqui. Só uma leve, né? Então tem um squad aqui, o squad da Watson, dois. O resto eu não sei. E dois brigando lá em cima. Mas na moral, Rafael, eu matei esses caras rápido demais, mano.
Só faltou um Pathfinder porque o strafe é errado no outro. Aí ia ser uma jogada linda, viu, se eu matasse os dois. Não, pera, não vou avançar agora não. Calma. Tu avançou? Não, tô lá parado no nosso predator. Caralho, eu tava reportado já. Tu tava usando. Agora sim, tô trocando. Vem cá. Agora sim, é o mesmo predator. Sabe aqui. Estão healando lá. Ixi. É um finalzinho de treta. Vem cá. Ah, é sério? Na escada. Segura aí, segura aí, segura a posição. Pode segurar aí. Tô com menos 4 ainda. One second, we got this. Dang it, deploying health drum. Tem escudo aí? Calma aí. Os caras vão ficar fodendo, rapaz. Ah não, velho, aqui no outro prédio não tem. Errei o estrito de na rajada. Fica trocando não, aí a gente só deu mais rajada. Ah, então com a defesa. Ai, dá a cara tão bichinho. Perdeu o escudo. Deixa eu ver aqui, rapaz. Ui, pera aí. Ah, vamos passar. Fica aqui, ó, deixando a melhor. Ai, vontade, velho. Tem cara do outro lado também. Fica aqui de boa, velho. Provavelmente. O carinha coisa safe ainda. E tá com... Calma, fica aqui. Escopetinho. Caramba, vamos quase morrer. Vai não, volta. Need to... Enough, I'm getting shot at. É, tá indo de vida, velho. Isso é verdade, velho. Vamos ter que tentar safe, rapaz. Cuidado do outro lado. Volta. Sabia que eles iam ali. De novo, por lá. Cadê tu, rapaz? Cadê? Cuidado, passa pelo bicho, não passa não, pai. Vamos de frente, viu, velho? E acabou os escudos. É. Tô com uma bateria aqui. Vem aqui. Honre essa bateria. Just giving my shields a recharge. Tô brincando de luto, velho. É da cara, mãe. Pronto. Esse cara passar aqui, ele vai ficar puto, Rafael. Vai ser que nem é lá no túnel, vai. Vixe, estão lá no outro prédio de novo. Estão lá no outro prédio, são lixo. Vai estragar a brincadeira. Deixa eu vir pra cá que eles vão estragar a brincadeira. Sabe o que é ruim aqui, Rafael? É que se um squad começar a se matar, todo mundo vai começar a cair em cima. É. E a safe fechou na aberta. É, vai ter que todo mundo ir pra lá.
Ixi, o Gibral tá ali, ia ser foda. Aí ia entrar todo mundo no escudo dele. Ah, se o Tatu tivesse aqui. Verdade. E aí, vamos ter que passar. Ah, espera. Vem aqui pra perto de mim. Na hora você Rings coming in. Oito tirolesas já usaram ali, ó. Portal. Calma. Espera. Espera. Começa aí, calma. Contact. Vai no portal agora, vamos ver. E tem um solo ali, ó. Nossa, que matamos na hora aqui. Matei no sul, fica aqui. Beleza. Vamos lá, vem pra aqui, cara. Vamos lá, vem pra aqui. Vixe, isso aí foi tu? Aham. Meu Deus, tu ficou vendo pra mudar, né? Cadê o escudo? Quase morto. Derrubei um. Já derrubou. E atrás, ó. Olha ele, vai se reload. Tô me reload também, ó. Ganhei! Com a vida cheia, acho que tinha dado pra matar ele. You are the Apex Champions. E joga